E aí? Mais séries para vocês. Recentemente foram divulgadas as primeiras imagens dos atores do live action de Cowboy Bebop vestidos a caráter. Exatamente, gente. Vou até usar uma cola aqui, porque no elenco a gente tem muita gente pesa, hein? Olha, tem o John Cho como Spike, tem o Mustafa Shakir como o Jet, aí temos a Daniela Pineda como Faye, Alex Hassel como Vicious e a Helena Satine como Julia. E aí, Jet, acabou esse elenco? Olha, eu gosto muito de John Cho, né? Então, sou bias aí da questão. O que importa também é que a gente tem aí, como principal produtor da série, o Martin Auderstein, que, entre outras coisas, já produziu Prison Break, Hannah, que é aquela série do Prime, e já tá garantido pra produzir também o live action do One Piece. E aí, Haterman, Netflix tá postando pesado aí nas produções, né? Cara, eu tenho um pouco de medo e acho que aí eu vou até para fazer um comentário do Clayton sobre o que eles vão fazer, né? Se eles tentarem transformar isso numa coisa muito séria, ferrou. Se eles abraçarem a galhofa, tamo junto. Aí a chance de dar bom é ótimo. É, eu confesso que eu até assisti uns episódios de Cowboy Bebop esse final de semana para começar a entrar aí já no clima e tal. Ainda não tenho... É uma opinião formada sobre a série, só o comecinho ali, dois episódios. Você gostou do que você viu? Eu curti, cara, eu curti. Confesso que fiquei bem surpreso, já deveria ter assistido. Tô empolgado aí, cara, vamos ver. Né, eu li muita crítica sobre, né, essas primeiras apresentações, né, algumas extremamente positivas, né, sobre as mudanças na Faye, principalmente, né, e algumas outras bem negativas, sobre principalmente o John Cho, né, mas, cara, porque todo mundo falando dele, né, que parece um cosplay mal feito, enfim, né. Aí tem uma... A internet, cara, é a internet. Eu gostei. Eu adorei tudo, gente. Eu vi, sendo bem sincero pra vocês, eu gostei, mesmo não tendo tanta carteirinha de otaku pra falar de Cowboy Bebop como vocês têm, mas o que eu vi, pelo menos nesse primeiro momento, entre o que eu assisti no anime e o que eu vi de cenas liberadas, pra mim foi bem satisfatório. Como é que vocês estão na balança aí entre gostar ou não gostar de adaptações live action? Ah, é sempre aquela roleta russa, né, gente? Porque ao mesmo tempo que você pode ter aí uma adaptação no naipe de Rurouni Kenshin, você também pode ter adaptação no naipe de Death Note. Que é verdade. E aí a gente, né, fica balançado. A gente quer acreditar que vai ser bom. Porque assim, eu, ao contrário da opinião da internet, eu gostei muito de todas as caracterizações ali, tá? Faye, o Jet, gostei muito do Spike. E assim, eu tava empolgada até quando lançaram o Fullmetal lá atrás, aquela peruca na loura do Edward, que depois eu descobri que não era peruca. É, mas você gostou do filme do Fullmetal? Era água oxigenada. Ah, não achei horrível. Eu acho que assim, definido o padrão pra mim de filme ruim baseado em mangá e anime, tá o Death Note ali. O último. Aí eu acho que assim, baixar o nível do Death Note é muito difícil. Qualquer coisa acima já é muito lucro. Entendi. Então, eu tô ansiosa pra ver como é que vai ser esse live action. Se eu disser assim que, meu Deus, eu estou perdendo as minhas noites de sono só imaginando como é que eles vão fazer aquele episódio, não tô. Mas eu não acho que vai ser horrível. Não, eu na verdade não sei, gente. Eu tô... Eu tô com o Eterman. Eu acho que a live action, a adaptação de anime pra live action é uma linha bem tênue, assim, né? Eu acho que se os caras ficam muito pé no chão, eles querem mudar muita coisa pra ficar mais crível, digamos assim, acho que eles já começam errando, porque acho que nunca é a proposta do anime isso daí. Ah, e sim. Aí você tem alguma coisa tipo Death Note, que aí eu acho que o caminho é por aí. Por outro lado, quando eles exageram muito e fica muito literal, a gente tem o caso de algumas coisas que já rolaram lá no Japão também, e não deu muito certo. Fica muito galhofão, assim, galhofão, e eu acho que aí depende muito do anime. Com One Piece eu acho que funcionaria bem. Assim, com o Cowboy Bebop eu já acho que não. E aí eu acho que talvez a escolha de fazer uma série pela Netflix tenha sido acertada, porque os caras têm mais budget, né? Os caras têm mais grana pra colocar também. Ah, sim. Então, e mesmo porque a gente tem um elenco mais diversificado também, né? Como é no anime, né? No anime, os caras são tem cara de que é de fora da Terra, né? Da colônia. O cara nasceu na colônia em Marte, umas paradas assim. Então,
Você tem pessoas que com várias etnias, então é interessante isso daí no Cowboy Bebop. Então, assim, eu também tô bem ansioso, assim, eu tô que nem a Thaís, assim, eu tô ansioso, não, eu tô ok, mas eu acho que vai vir coisa boa por aí. Vou ver no final de semana, tipo isso, né? Vou maratonar no final de semana. É, eu também. Eu quero ver, agora que a gente viu agora o finalzinho desse vídeo, eu quero o episódio do ovo, eu vou fazer a minha bandeja de ovo e vou comer junto com eles, porque eu passo vontade nesse capítulo, cara. Na moral, o que eu mais gosto e que eu mais odeio desse episódio é o ovo. E eu tenho vontade de comer. Eu ia perguntar, justamente por isso, que a gente tá aqui pensando, ah, como é que será que vão adaptar, por exemplo, o episódio do ovo? Uhum. Será que eles... Porque a gente tem aí o anime como história, a gente tem o mangá como outra vertente ali. O que será horroroso. Que vão fazer no filme? Será que eles vão surgir com um roteiro original? Será que vai ser um negócio sequencial? Porque o Cowboy Bebop tinha muito dessas coisas de, ah, qual que é a missão desse dia? É, eles vão atrás do que esse dia? Verdade. Será que vai ser um negócio assim solto? Ou será que eles vão trazer uma trama no primeiro episódio que vai se estender e vai resolver só no último? Ou não vai estender, não vai resolver e aí vai pra uma outra temporada? Eu não diria do primeiro. Eu não diria do primeiro, mas o Vicious tá aí pra guiar essa narrativa, também. Tá ligado? Então, o Vicious e a Júlia. Então, eu imagino que em determinado momento eles devam seguir aí uma conclusão pra criar um episódio final de temporada, sabe? Mas eu não sei o quanto da série vai ser. Eu não sei nem quantos capítulos vão ter a série. Imagino que 12, 8, 12. Eu ia perguntar agora. Eu ia fazer essa pergunta justamente, né? Se já tem uma ideia de episódios 10, 12. Não deve ser mais do que isso, né? Mas acho que não sejam 12, não, cara. Acho que até menos, porque ultimamente a Netflix não tem passado de 8. Verdade. No máximo 8 ali, 10. Acho que 10 no máximo, assim, explodindo, cara. Eu tô com medo da gente só ter flashback, cara, nessa primeira temporada, sabia? Acho que não. Só ter flashback aí da história do pra situar o Spike e aí trazer os outros, enfim, não sei, né? Eu acho que isso aí dá pelo menos umas duas, três temporadas desse Cowboy Bebop, porque você tem que explorar o passado do Spike, tem que explorar o passado da Faye também. Muito importante, sim. Né? Inclusive a Daniela Pineda, né, que fez a Faye essa semana, ela pisou muito na cara das inimigas no Instagram, né? Porque o pessoal tava reclamando muito que a roupa dela não era igual a da Faye. E que ela tava pouco sexualizada, digamos assim, cara. Que absurdo. Absurdo. O negócio, assim, chega a ser ridículo. Eu vi isso. E aí ela reclamou, né? Falou, desculpa, né? A Netflix até procurou uma mulher que tivesse 1 centímetro de cintura e 1,85m de seios, tá ligado? Pra fazer o personagem. Infelizmente, eles não acharam e tiveram que se contentar comigo. Então, cara... Né? Mas é uns 3 episódios, umas 3 temporadas aí de uns 8 episódios, tá ótimo, né, cara? Com certeza. Assistiria. Se não demorar muito, né, pra sair entre safra aí, eu assisto, porque vai ser interessante. Sim, e os caras têm que começar a cair na real, que não dá pra fazer alguns personagens do jeito que os caras fazem, né? A Nami, esquece, cara, não dá pra aparecer uma personagem real daquele jeito, né? É a cintura desse tamanho, né? Hoje em dia tá pior ainda. A caricatura tá bem forte, né? E o pior é que ela falou que eles tentaram fazer um figurino mais parecido com a Faye do Cowboy Bebop mesmo, com aquele o amarelo, né? Ela falou que rasgava o tempo todo o tecido, ou tipo, sumia no corpo dela, coisas pulavam pra fora, ela falou, cara, não dá. Os caras tiveram que adaptar, tá ligado? Mas de ação, legal. Eu achei que ficou sensacional, cara. Eu acho que é uma choradeira tão desnecessária, velho. Tipo, tem tanta coisa pros caras se preocupar, cara. Preocupar com outras coisas. Deixa a roupa da moça e ela ficou super bem personalizada. Ficou sensacional, cara. A única coisa que eu senti falta foi da tiarinha, cara. Podia ter a tiarinha. A tiarinha. Mas, cara, eu não duvido que apareça aí num determinado momento. Porque a gente só... Eu não sei nem se isso são... Acho que são stills, né? São imagens de set que não estão... Provavelmente não estão finalizadas, mas são momentos de coisas que estão acontecendo. Não é nada posado. Sim. E imagino que um trailer no movimento vá mudar a percepção de todo mundo, assim. Da noite pro dia. Mas... Espero que tá melhor, mas eu acho que vai mudar a percepção de todo mundo. É só a gente ter... Tem a previsão de estreia... É isso que eu ia falar. É setembro, não, né? Eu tô louco. Não, é novembro, né? No final do ano já, só. Ah, tá. No final. Tá. Então deve estar pintando um trailer por aí. Ah, cara. Com certeza. Com certeza. Deve estar um mêsinho aí, mas... Eu tô muito empolgado por conta da Yoko Kanno voltar também pra fazer trilha, né, cara? E ela... Tiveram toda a apresentação formal dela com matéria na revista, com clipezinho de música... Eu achei sensacional, cara. Eu falei, graças a Deus, ela volta pra entregar um estilo
diferenciado aí do que a gente também tinha na série, né? Ela vai replicar aí de uma maneira completamente inédita também. Imagino agora, que inédita, é, né? Mas agora deve criar um conceito. Eu tô com um pouco de medo dos efeitos especiais, cara, porque Cowboy Bebop, você querendo ou não, é um futuro, bem futuro, né, cara? Então você tem nave espacial, esses negócios, sabe? Eu quero ver como é que vai ficar isso daí, cara. Eu acho que realmente eles não vão colocar. Simplesmente a situação vai acontecer tudo num único lugar, sabe? Não vai ter. Ah, não, nada. Cara, tem que ter a nave. A nave do Spike é icônica, cara. É. Não, se não tiver a nave aí, dele, já perde, acho, cara, perde muito. Eu acho que aí vai depender muito do que a gente tava falando, qual que vai ser a trama. Porque se for um negócio de vários episódios, eles vão ter que sair com aquela nave pra ir pegando as missões em diversos lugares. Ah, mas sim. De repente for uma missão que se vai correr inteira, uns 8 episódios do mesmo negócio na Terra, vamos supor, que ninguém vai sair pra lugar nenhum. Aí não tem por que ter a nave. De repente, assim, só uma imagem no fundo, ela parada lá, estacionada, mas... Não, não digo que precisa ter a nave todo o capítulo, mas ela é parte integrante do anime, né? Ela parece claro, muito claro. No anime. Não, eu acho. E ela é icônica, né, a nave dele. Pelo menos a do Spike, né? É, eu digo mais como um artifício de narrativa aí da própria Netflix de não querer gastar muita grana com efeitos. Eles devam trabalhar muito cena fechada, catedral, como a gente vê aí no, nas imagens, tipo beco, tudo que remeta ao futuro retrô, né, sendo que as coisas que eu vi aqui meio steampunk, né, da coisa toda, e ao mesmo tempo não desestruture todo o visual recorrente da série, né, porque... Mas, cara, se você pega alguma série, tipo, sei lá, Altered Carbon, que é uma série de futuro que os caras trabalham muito bem os efeitos, ali é Netflix, cara. Não é difícil pra eles fazerem alguma coisa assim no Cowboy Bebop. Ah, sim. É, eu também acho. Olha lá, o Henrique Rafa falou, na opinião de vocês, o que não pode faltar pra não decepcionar o clássico anime? O que vocês acham, hein? Uai, e já tá lá, então eu tô feliz. Eu tô com medo, será que eles vão usar a computação gráfica no Uai? Ou será que vai ser o cachorrinho treinado mesmo pra fazer as coisas? Eu acho que vai ser o cachorrinho o tempo todo. Eu acho que vai ser o cachorro, hein, também. É? Eu acho. Ele não vai ser tão bizarro que nem ele é no anime, mas eu acho que vai ser o cachorro. Eu quero ver se o John Cho vai lutar Jet Kune Do, que nem no... Que nem o Spike luta no anime, cara. Nossa, pode crer, né? Vai ter que ter uma coreografia braba aí. É, ele luta ao estilo do Bruce Lee, cara. Quero ver se ele vai lutar no anime. Eu espero que não seja igual o Punho de Ferro Imortal, senão... Ah, não, cara. Tem que dar uma treinada, hein? Eu boto fé no John Cho, porque, cara, é um ator bastante versátil aí. Ele consegue impor o jeitão dele. Não sei se vocês lembram, mas ele é o cara que, junto do outro maluquinho maluco lá... Inventou o termo MILF. Maluquinho maluco? Inventaram o termo MILF no American Pie. Não sei se vocês lembram disso. E daí, disso, ele evoluiu e passou por Harold e Kumar também. Um monte de comédia, mas também um monte de filme de ação, um monte de filme de drama, um monte de suspense policial. How I Met Your Mother. How I Met Your Mother também. Mas dele daquele do Cavaleiro Sem Cabeça, como é que era o nome? Ele é um cara que morre logo no começo, mas ele fica aparecendo com o pescoço tudo torto, vários capítulos, assim, cara, bizarro, eu não lembro. Eu sei que recentemente ele fez um drama thriller, né, chamado Searching, que se passa todo na tela do computador e ele procura na filha dele. Ah, é muito bom, cara. Que é muito legal, bom, é exatamente. Ele é o protagonista da segunda temporada do Exorcista, que fiquei chocado. Tipo, sucesso. Tá na Enterprise como... Eu não sei o nome dele na Enterprise. Sulu. Ah, Sulu, exato. Eu sou super tracker. Esse filme que eu já falou dele aí, o Searching, é muito, mas muito bom, cara. É bem legal mesmo. A filha dele é raptada, acaba desaparecendo e tal. Ele é um pai meio rédea dura, assim, com a filha, e ela desaparece, e ele fica, tipo, juntando pistas até, ó, dar um jeito de descobrir o que aconteceu com ela. É maravilhoso. Ele é muito legal, cara. Onde é esse? Esse, eu não sei se tá em algum serviço. Mas... Eu acabei vendo na locadora do Paulo Coelho. Mas depois, se tiver algum telecine da vida também, é bem capaz, viu? É bem legal esse filme. Eu acho que ele chama Search mesmo aqui. Aqui por aqui. Já que a gente tá falando de elenco, eu acho que é legal então a gente dar uma passada então na carga que o resto da galera tem, né? Ah, sim. Vamos lá. Então, olha só, esse Mustafa Shakir, ele tava ali, como vocês disseram, no Luke Cage. Sim. É verdade, Oxi, ele mas... é o... É verdade. E aí? Oxi. Eu não... Sabe que eu não vi a segunda temporada do Luke Cage? Ele é o vilão, né, da segunda temporada eu lá. Eu vi, né? Ah, esse é o nome dele, cara. Bushmaster.
Bushmaster. É. Ele, cara, ele é uma das coisas que salva o Luke Cage, viu, cara? Porque a segunda temporada ali, né? Salva a segunda temporada do Luke Cage. A segunda temporada é bem meh. Luke Cage é aquilo lá, ele não evolui muito como personagem, né? Só então, toma um cafezinho. É, ele acaba salvando, né? O elenco de apoio é bem melhor do que o próprio Luke Cage. Uhum, isso daí já é uma estratégia meio Netflix e Marvel, colocar um ator mais ou menos, que tem os atributos físicos mais parecidos com o personagem, mas não é um primor de interpretação, um cara fantástico, e coloca um elenco de apoio muito bom. E ele é, um dos caras que salva a segunda temporada do Luke Cage. Aí nós temos também a Daniela Pinedo, desculpa, Jeff, pode falar. Não, era isso que eu ia falar. Por favor, continue. Ah, eu ia falar que a Daniela Pineda, ela era uma das cientistas. Não sei se vocês lembram do Jurassic World. Uma da... A cientista... Eu apaguei da minha mente. Eu lembro do Chris Pratt e falei... Não. Esse é o primeiro, né? É do segundo, que é o pior ainda. O segundo é pior, concordo. Jurassic World, eu só lembro do Chris Pratt, só fazendo isso com os Velociraptors. Os caras tentando fazer o Tiranossauro evoluir igual o Agumon. No segundo, ela é uma tipo uma veterinária, cientista, meio hardcore, que cuida do Tiranossauro lá. Ela volta no próximo filme, né? Então... Não morreu a personagem, ela volta aí pra fazer um papel. Eu não peguei muita coisa recente dela, ela não tem nada muito, tipo, oh meu Deus, sabe? Mas é uma atriz que eu acho que por não ter nada de fato que marque a carreira dela, eu acho que ela consegue, com a Faye, ganhar essa notoriedade. Espero, né? Pode surpreender. Tô torcendo. Aí temos o Alex Hassel, é o translúcido do The Boys. Ainda fiquei parando assim pra pensar, quando eu vi isso, eu falei, gente, como que é a cara translúcido mesmo? Aí eu falei, não dava pra ver. Ele é bem magrão. Não, mentira, assim. Dá pra ver, sim. Ele é bem magrão, cara seca. É. Mas ele quase não apareceu, né? Então a gente fica meio perdido aí. Mas bota fé, ele é, apesar de ele não aparecer, ele tinha uma voz legal e ele era um personagem interessante na série, vai. Não vou comentar spoilers. O primeiro episódio da primeira temporada. Não, ele foi preso no primeiro episódio, né? Ele teve a pior morte de todas. Ele morre no segundo, né? Um episódio e meio de duração. Ele é ótimo. Coitado. Mas ele aparece em flashbacks, bastante. Ah, é verdade. Aparece. Vamos juntar lá duas temporadas de 12 episódios, ele tem 35 segundos de tela. Mas tudo não, bem, ele né? aparece nos flashbacks bem tenso, inclusive no frontal inteiro. Sucesso. Não lembro. Isso eu apaguei, definitivo. Helena Satine! Olha lá! Ela organizou a quarta temporada de Revenge. Alguém assistiu Revenge? Eu não vejo Revenge, mas eu sei que muitas meninas saem de Revenge pra fazer sucesso em filmes de herói, em adaptações e tudo mais. Assim, a menina do Guerra Civil lá, a namorada do Capitão América, também é do Revenge. Agente Carter. Agente Carter. A neta, né? Sharon. Agente 13. Ela veio de Revenge também. Aí, só pra botar pra lembrar então. Eu boto Jeff tá acertando. Jeff tá acertando os estereótipos aí, porque ela foi a Mera em Smallville. Nossa, e a Lorelei e Agentes da Shield. Meio capítulo só. É, ela também. Ela tem uma participação muito longa. E a Lorelei no Agents of Shield, isso eu lembro, porque eu assisti essa temporada do Haiti, né? Que era uma das temporadas meio bizarras lá. Que o Coulson tava vivo de novo. Intenso. Nossa, gente. Mas eu gostava. Eu nunca vi as últimas temporadas, mas eu gostava. Nem faço questão. Foi desconsiderado do cânone, né? Então. Foi, né? Enfim. Foi desconsiderado, é uma pena. A última coisa que eu vi foi o motorista fantasma. Motorista? É, porque ele dirigiu um carro. Ok. Gente, vocês acham que essa altura do campeonato, mesmo a gente tendo os exemplos aí, por exemplo, de Death Note, que não caiu no gosto muito assim dos otakus no geral, o filme do Cowboy Bebop vai ser ainda um divisor ali do vamos continuar fazendo adaptações de animes ou vamos parar com isso porque não tá dando certo? Vai ter que ser, né? Imagina. Ah, eu não acho que vai ser um divisor, não. Acho que eles vão continuar fazendo mesmo que dê errado. Mas eles vão repensar One Piece assim 300 vezes. Se der errado.
Se der errado. O showrunner é o mesmo, né, cara? Exatamente, então, por isso que eu tenho até um pouco de medo sobre o teste que eles estão fazendo de novo. Eu acho que vai muito de como eles vão tratar a série. Se eles abraçarem o que tem que abraçar mesmo, fazer Cowboy Bebop, que é pra ser feito, sem tentar fazer o Cowboy Bebop do Christian Nolan lá, sabe? Tipo, todo realzão, e pá, e tudo mais. Christopher Nolan. Christopher Nolan. Eu sempre misturo os dois, o nome do ator com o nome do diretor. Do Christopher Nolan, sem puxar esse negócio de tentar fazer mais realista e tal, beleza, acho que vai dar legal. Mas se eles não tomarem a decisão no começo, falar, mano, vamos fazer um negócio com efeito especial e abraçar o que é a série e ficar tentando ali, cara, eu acho que vai dar ruim. Tem muito anime em Hollywood. Eu acho que eles estão no caminho certo, assim, com o visual. A trilha sonora vai ser Yoko Kanno, os caras trouxeram ela pra fazer a trilha sonora, e eu acho que já foi um mega acerto isso aí, só de trazer ela pra fazer a trilha sonora, né? Então, vamos ver. Olha lá, falar nisso, o Henrique quer falar, trilha sonora, qual música vocês querem ouvir no filme? Quero uma abertura que lembre a clássica, mas seja diferente. É. Eu também. Será? Todo mundo eu fica, também. Nossa, Tank. Olha, é. Tipo, mas não é igual, mas... Eu vou falar pra vocês que de marcante mesmo na minha memória eu só tenho abertura. Não lembro se no decorrer do anime eu marquei alguma música assim, não. Eu não marquei. Pra mim é tudo música. É muito jazz, né? Muito blues, né? Mas que funcionava, né? Era muito bom. Era muito bom. Eu quero o nível das músicas do anime, cara. Porque, na verdade, pra mim a única coisa que faltou no Kenshin foi isso. Não tinha uma trilha sonora. Os caras, pelo menos, do Cowboy Bebop, não sei, os caras vão acertar. Você não quer que chame o One Ok Rock pra tocar ali também? Ah, não duvido, viu? Não eu duvido. Vi filme de anime tem uma premissa de trilha sonora muito ruim, né, cara? Vocês conseguem lembrar algum filme de anime, assim, que tem uma trilha sonora marcante, que vocês falam, não, é tão bom quanto a da série original? Não. Assim, de susto, eu não lembro de nada. Aí fica difícil. Assim, as músicas tema, né? Tipo, não BG, mas a música tema do filme do Bleach era legal. Não era comparada às aberturas do anime, mas... Era bem legal a música, tema do filme. É o encerramento. Lembro, não. Música tema. Vamos esperar música... pra gente ver o Tokyo Revengers. É. Vamos esperar o Tokyo Revengers, aí a gente opina. Ai, quero muito ver essa tranqueira. Demorou, aí. Nem procurei mais, mano. Mas vamos lá. Tá estourando bilheteria. Vamos lá. Gente, é o seguinte, o Bob tá batendo na porta aí, já a gente vai conferir o que resultou desta obra. Vocês acham que vai dar certo? Deixa aqui pra gente nos comentários. Exatamente, você tá vendo pelo YouTube, lembre-se que a gente grava esses programas lá na Twitch, sempre às 9 horas da noite, segunda e sexta-feira, e também que cada um da gente aqui, pelo menos, trabalhamos lá com tweets autônomos, independentes uns dos outros. Eu assino como Nico Mans lá, o Clayton, Príncipe da Proteína, TV Reiterman, Raposa Vicky e Ricardo Corrai também ali nas linhas de frente, então assiste lá. Isso mesmo, e também não esqueça de seguir a gente nas redes sociais, é muito importante para você saber quando vai ter live e não perder mais nenhum programa. Beleza? Um forte abraço para vocês e see you, Space Cowboy! Tchau, tchau!